Fala pessoal, eu vim mostrar pra vocês como é que ficou o abafador instalado nesse aqui, ó, nesse Honda Civic, tá? O abafador é da Super Edition, tá? Vou mostrar pra vocês que ele tem vários estágios. Dá pra abrir o atenuador e o ronco ficar tanto mais grave quanto mais silencioso, tá? Esse Civic é o modelo 2014, tá? LXR, tá? Eu vou instalar uma câmera lá na traseira para vocês darem uma olhada como é que ficou o ronco dele, tá? Olha aí o modelo do carro, tá? Vou mostrar lá para vocês como é que ficou o ronco dele, tá? Para quem gostou, é da marca Super Edition, tá? Falou? Vou botar a câmera agora lá perto do escapamento, tá bom? Valeu! Se você gostar do vídeo, se inscreve aí no canal, tá bom? Se inscreve, pode compartilhar e pode comentar se tiver alguma dúvida. Valeu? Aqui, ó. Vou instalar a câmera aqui, ó, para ver se eu consigo pegar o ronco para vocês. O escapamento é esse daqui, ó. Ele veio com uma ponteira dupla. Vou ver se eu consigo mostrar para vocês o abafador. Aqui, ó. Vou pegar lá do outro lado para vocês verem. Olha lá, ó. A ponteira dupla como é que ficou no carro, ó. Aqui, ó. Eu vou ligar lá, vou fazer um teste, tá? Tanto com ele fechado quanto nele aberto, para vocês acompanharem como é que ficou o resultado, tá bom? Tá, valeu. Esse vídeo é agora com o difusor aberto, tá? Então vou botar a câmera aqui do lado. Ver se eu consigo pegar o ronco pra vocês. Vou lá ligar o carro. Aí, ó, esse é o barulho dele com ele fechado, tá? Agora eu vou abrir aqui, ó, ele veio com o controle remoto. Eu vou abrir e a gente vai ver como é que ficou agora a diferença, tá? Vou aqui, ó. Fechado, tá? Tem o fechado, tem o aberto. E tem aqui que a gente pode regular manualmente, tá? Abrir um pouquinho e fechar, tá? Então agora eu vou abrir ele. Agora eu vou lá acelerar pra gente ver se deu algum resultado, tá? Não sei se deu para vocês perceberem a diferença, mas ele aberto ele ficou com um ronco bem mais grave, tá? Vou ver se eu consigo pegar um vídeo mostrando para vocês ele no asfalto como é que fica, tá? Mas a diferença, eu não sei se o áudio da câmera consegue captar, mas a diferença fica muito grande, tá? No som, principalmente com ele todo aberto, tá bom? Vou pegar ele e vou tentar andar com ele com o carro todo fechado e ele aberto, para ver se vocês conseguem perceber a diferença, tá bom? Mas olha lá, ponteira dupla já deu um visual bem mais interessante aqui pro carro, ó. Tá bom, então? Vamos lá, vou ver se eu consigo pegar no asfalto agora. Aqui, ó, esse é o barulho dele. Ele tá fechado, tá?
dentro do carro. Você pode ver que não tá bem silencioso, ó. Vou acelerar um pouquinho, ó. A diferença... Tô com o vidro fechado e o ar-condicionado ligado, ó. Vou acelerar aí, ó. Ele fechado, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês como é que fica ele aberto aqui dentro do carro, pra ver se tem algum incômodo, tá? Lembrando que eu tô com o carro todo fechado, tá bom? Então, agora eu vou abrir o abafador, tá? Ele tá fechado, então ele fica mais silencioso. Eu vou abrir, ver se dá alguma diferença dentro do carro, ó. Abri. Enquanto não acelera, ele tá tranquilo, ó. Ó, tranquilo. Eu vou dar uma acelerada pra ver se vai incomodar dentro do carro, ó. Lembrando que tá todo fechado o carro, tá? Aí, ó. Não sei se vocês perceberam, eu já senti mais o ronco com ele dentro do carro, tá? O abafador. Esse abafador é da marca Super Edition, tá? Aí ele vem com esse controlezinho aqui, ó, que dá pra controlar ele aberto, fechado. Tem o menos e o mais que você pode ir abrindo parcialmente, tá? Mas olha aí, ó, o ronco. Aí, ó. Beleza? Agora eu vou ver se eu consigo no asfalto, tá? Ou então na pista aqui, vamos ver se vai ter alguma diferença do ronco dentro do carro, tá bom? Vamos acompanhar para ver como é que fica. Aqui, pessoal, agora eu vou fazer um teste de uma saída com o ronco dele, como é que fica, tá? Eu vou entrar no asfalto, eu vou entrar com o abafador, ele fechado todo, tá? E vamos ver como é que se o barulho incomoda tanto, tá? Esse modo dele fechado é mais aconselhado para viagem, tá? Que ele fica menos grave e incomoda menos, tá bom? Então vou testar aqui para vocês, tá? Ver se vai dar, se o áudio vai ficar legal. Eu tô com o carro todo fechado, tá? Vamos ver como é que fica o som dele. Então vamos esperar um pouquinho. Vou tentar acelerar aqui, tá? Tentar acelerar o máximo aqui, ó. Olha aí, ó. Ele tá todo fechado, tá? Aqui, ó. Aqui, ó. Eu acho que ele fica bem silencioso, assim, pra... Quando ele tá fechado, então era até meu medo, eu pensei que ele ia incomodar mais, entendeu? Então nele fechado, eu acho que tá tranquilo pra andar quando você pega uma viagem longa, então eu acho que não vai incomodar tanto, tá? Eu vou parar em algum lugar aqui e agora vou testar ele com ele aberto. Ele aberto, o esporro dele já é bem maior, tá? Então vou fechar ele aqui. Aqui, ó, vou parar. Pegar o controle dele. Ó, ele tá aqui, ó. Ele tá todo fechado. Ele tá todo fechado, tá? Agora eu vou abrir e vou fazer o teste com vocês, ó. Abrir. Que é isso aqui. Abrir. Agora preste atenção no ronco dele, como é que fica com ele aberto, tá? Vamos ver. Vamos ver se vocês conseguem perceber a diferença. Eu não sei se o áudio vai captar direito, ó. Ó, mas aqui, ó, a diferença, ó. Ele fica bem grave. Isso que eu ainda tô no automático, tá? Tô no modo automático. Não sei se deu pra vocês perceberem, mas eu tô com o carro todo fechado, tá? O carro tá todo fechado, mesmo assim eu senti que eu senti bastante barulho nele, tá? Aí, ó, olha aí, ó. Eu vou abrir as portas, o vidro das portas. Vamos ver como é que fica o barulho. Ó. Olha aqui, ó. Perceberam o barulho? Eu não sei, tá ventando bastante. Eu não sei se dá pra vocês ouvirem direito, tá?
mas o barulho fica bem grave, tá? Aqui, ó, vou fazer essa ultrapassagem aqui. Aqui, ó. Ó, ele tá todo aberto, olha aí, ó. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Tentei fazer o mais fácil possível. Deixa eu fechar o carro aqui por causa do vento. Aqui, ó, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, curte o vídeo, compartilha, tá? Se você tem algum amigo que tenha Honda e tá na decisão de se comprar um abafador ou não, por mim, esse tá super aprovado, tá? Esse é da marca Super Edition. Ele é o que vem com controle remoto, que você pode controlar a abertura dele, do atenuador. Então dá para deixar ele mais tranquilo para uma viagem. Se você quiser deixar ele mais esportivo, você tem essa opção. Eu tava na dúvida entre comprar o abafador ou o difusor, só que falaram para mim que o difusor ele fica com um barulho de carro velho, entendeu? E o abafador ele fica com grave mais encorpado. Então eu acabei tomando essa decisão de comprar o abafador eletrônico, tá? Tá ok? Se gostou do vídeo aí, curte. Pode curtir o vídeo aí, pode comentar. Se tem alguma dúvida, pode mandar aí nos comentários aí. Pode fazer a pergunta aí, tá beleza? Valeu então, ó. Tá aprovado, tá? Super Edition.